Olá, gente! Olá, gente! Tudo aqui com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do meu canal. Bom, gente... Nossa, falhou! Bom, gente, no vídeo de hoje eu vou recriar alguns looks do Pinterest. Enfim, uma plataforma onde tem várias fotos bonitas e não é igual o Insta, é um pouco mais só de foto, não tem stories, não tem nada dessas coisas aí. E é isso, vamos lá, gente. Então, eu vou usar as roupas que eu tenho aqui em casa. Tipo, eu não tenho aquelas botas coturno, que é aquelas botas pretas lá. Eu vou realmente usar as roupas que eu tenho aqui em casa e não vai ficar igualzinho, já avisando, né? Mas vamos lá. Então, gente, primeiro ficou assim. Tá dando pra ver, meu? Não ficou tão igual, tipo, isso aqui já é diferente, minha blusa é diferente, mas, enfim, é isso basicamente. Então, gente, eu coloquei essa correntinha aqui, que é de concha e tal. E eu peguei esse top preto aqui, que na verdade ele é com alça. Acho que deu pra ver. Então eu só coloquei pra dentro e fez tipo um top de faixinha, assim, ó. Ficou bem bonito. Peguei essa camiseta xadrez, pus por cima, usei a calça jeans normal e ficou até que parecido, eu gostei. Gente, eu acabei de montar outra combinação, não tá no Pinterest, mas, sei lá, deu vontade de fazer, que é o top preto que eu tava usando, mas esse corta-vento preto com o meu cinto bonitinho e, como fala, a minha calça jeans. Gente, o próximo ficou muito parecido. Ih, bagunça ali, calma. O próximo ficou muito parecido. A única coisa que eu não tenho é a bota. Eu tenho até bota preta, mas é de festa junina, sabe? Então acho que não ia combinar muito. Mas ficou assim, ó. Gente, esse ficou muito igual, tipo, muito igual mesmo. E tá, eu vou mostrar pra vocês agora. Eu não tenho a bota, de novo, mas fazer o que? O que importa é a roupa em si. E vamos lá. Gente, tá um calor. Eu tô com esse negócio aqui, eu tenho que pôr calça, tirar calça. Tô suando. Gente, o que aconteceu aqui? Colocar um cocô e essa roupa do lado, ninguém vai saber a diferença. Olha isso! O que que era pra ser isso? Não, não, só não. Não deu certo esse, gente. Vazou, Sophie Girl. Então, gente, eu não tinha o coisinha assim, preto, só tem o azul mesmo, mas dá pra fazer mesmo assim, ó.
Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E deixa um like, se inscreve, deixa um comentário. E me fala aqui se vocês querem que eu traga mais vídeos desse tipo, que eu amo moda, eu amo roupa, essas coisas. É isso, até o próximo vídeo. Tchau!